parada em clama. Junto com o calor do corpo, arrepio toma conta. Nas preliminares, a donzela se transforma. Controle da situação em suas mãos. Deitado na cama, só sentindo a sensação de poder estar ali, exercendo o momento. Curtindo cada minuto daquele acontecimento, como se fosse o último, se fosse o primeiro. Contando os minutos que traça nesse ponteiro e tic-tac. E deixa o relógio parado, a gente junto para o tempo. É forte, exceto troca de olhares, tapas, puxões de cabelo. Coração acelerado, respiração em peso. Você presa em meus braços, já se sente segura. Sorriso iluminado, acompanhado de ternura. Formosura, bela, linda, princesa, te quero bem. Te agrado com carinho, me agrada com vai e vem. Representando aqui em Piuma, fala com nós, vem.